Fala, rapaziada, Cyborg na área, começando mais um vídeo pra vocês. Estou aqui com o Lulu, o brabo. E com a Aninha. rapaziada, o negócio é o seguinte: a gente encontrou uma casa aqui muito misteriosa, é muita informação. A gente não pode perder muito tempo aqui na frente, tá? E no caminho a gente vai contando detalhes da casa, beleza? Investigar, né? Vamos investigar aqui. Na verdade, a gente não sabe de nada. Então é isso aí, bora pro vídeo e bora lá com a gente. Rapaziada, um dos motivos que a gente não tá mostrando muito a casa, que a casa tem muita coisa de valor dentro. E se alguém descobrir, pode a pessoa vir aqui Vandalizar. furtar também. Vandalizando um pouquinho aqui. A casa tá uns 20 anos É, por abandonada. aí. Só olhem. Só olha. Começou a chover, bora? Bora, bora. Pega o holofote ali. É os dois de os dois seu. É os dois seu. Dá um aí. Ai! Usou na minha perna. Cessa. Se liga nisso, rapaziada. Licença. O clima vai ficar mais tenso aqui ainda porque começou a chover. Vai aqui, né? Olha só, se tem algum morador de rua. Caraca! Se tem algum morador de rua morando aqui, vai vir agora porque tá chovendo. Ah, mas eu acho que nenhum morador de rua quer Não, morar aqui. mano, não tem como Não aqui. tem, Aqui muito a gente tá mosquito. falta até de ar, né? A pessoa mora aqui, ela morre, mano. Morre por causa do ar do. Bactéria e. A gente acha que é brincadeira essas paradas, mas é sério. Qual que Tem é? pessoa Que que morre. morre respirando fezes de pomba. Entendeu? Então, tipo assim, tem que tomar cuidado, porque esse bagulho, tipo, realmente. Muito fungo, muita É bactéria aqui. bactéria, velho. Rapaziada, a gente, pelo que a gente viu, parece que essa casa já tá uns 20 anos. Ó, aqui vocês vão entender um pouco. Quer que feche aqui? Pode fechar, pode fechar. Olha aí. Se liga, rapaziada, a comida toda aqui ainda. Os armários tudo cheio. E as embalagens tudo antigas, por isso que a gente fala que tá muito tempo assim. É muita informação. Meu pai amado. Que é isso? Tem a sombrinha? Oh, uma sombra, guarda-chuva. Tá chovendo? Ai, não. Que feio. Vou ter um rato grudado aí dentro. Tá doendo? Não, tá Um bom puxa-saco. funcionando. Posso ir embora? Engraçado. Engraçadinho. Ou vamos desinfectar um pouco as coisas aqui? Não, mano, não, não. Tá maluco. Tô Não muito bota a apegado a mão esse nessas bagulho. coisas. É porque tem muito cocô de rato, essas paradas, entendeu? Aí tu passa a mão na cara depois, aí dá ruim. Não, e tipo assim, ó. Deixa eu pegar aqui. Não, Esse. deixa eu. Ah, não, deixa aqui. O que a gente tava falando, rapaziada, que a pessoa que morava aqui era, tinha muita grana. Olha aqui, só um micro. É micro-ondas aqui? O Isso é forno? micro-ondas? Ó, se liga, cara. Parece que esse micro-ondas das antigas parece que é mais futurístico do que o de Então, hoje. eu ia falar isso, que tipo assim, na época era um bagulho muito É extraordinário, né? tipo fogão também, ó. Fogão de uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis bocas. Seis boquinhas. Família era grande. Meu, velho. Ó, o bagulho aqui, Continental 2001. É a. Como é que é a. Ô, coifa. Coifa. Sabe o que eu ia perguntar? Aquela garrafa ali, ó. É de água? O que é aquilo ali, ó? Da guarda, água. É água? Sem mexer. Então, Fechadinha. sem abrir. Aqui, ó. Recente Tá essa. lacrado o bagulho, ó. Tem muita coisa lacrada aqui, mano. Aqui, ó. Mas aqui tá vazio. Olha ali o bombom ali também, que tem tudo dentro ainda. Mano, tá louco, O bombom ficou tudo aqui, mano. Eu nunca ia te deixar bombom na minha casa, velho. Não, velho. é por isso que a gente. É por isso que a gente fala que eu acho que eles foram embora correndo assim, sabe? Sim. Filtro até com o copinho ali, mano. O Doideira, pique mano. parece que nós estamos em Portugal mesmo, pra fora, sabe? Não Estados bota a mão na Unidos. cara. É, o Não tem como. rapaz. Você acredita que eu quebrei o óculos na academia? Eu dei Acredito. de cara no aparelho, aí quebrou esses bagulhinhos aqui, ó. O Eu pique tava mora junto aqui, ó. contigo, pô. É. Cara burro. Olha. Cara, que. Oh, eles deixaram até na tomada, ó. Não, e viu com aqueles Nescauzinho, Luan? Tudo na embalagem ali, ó. Três junto ali, Ah, aqueles de tipo choco? É.
Leite? Leite de chocolate, não é? Não, Nescauzinho. É pó ou é... Não, líquido. É líquido. Mas pó. Isso aqui é ó, pode ver que é pique de gente rica mesmo. Porque pobre não compra assim fardinho nunca. Não, não. Para que é gente rica? Porque o negócio tá cheio, a gente pobre não fica assim. Eu tenho medo dessa casa, né? Tá mandando com cuidado. Aqui, ó, tá, não sei o que é isso, mas ela tá lacradinho, acho que é remédio. Remédio? Lê aí. Lanacetil, pó. Sulfato de polimicina. Valeu, é, valeu, Caco. Ah, vou saber o que tem. Olha aqui, bagulho de azeitona, lacradinho, ó. Nossa, que tem muita coisa lacrada aqui. Rapaziada, é tanta informação que vocês não estão ligando. Vocês já estão percebendo pela câmera. Dá tá até palito. Uma agonia. É uma... Ferro, né? Ah, eu achei que era o ferro de passar roupa. Não é. É batedeira. Achei que era ferro de passar também, ainda falei cheio. Ferro. Que batedeira, mano? É ferro, não é? É batedeira a cabeça. É ferro, lindo, ferro, pô. Algodão, cotton. Ai, eu achei que era uma batedeira. Eu assim, batedeira, mas eu deixei, né? Ó, oh, fechadinho, cara, uma barrinha viu, uma de bate... cereal fechadinho. Ó, oh, tu que curte, ó. Rapaziada, eu não sei se nesse vídeo aí no começo vai ter a história da casa, só se a gente descobrir. Mas a gente tá explorando sem saber o que aconteceu, então... Ó, oh, mouse beer. Nossa. Mano, é comer isso aí e tu derreter na hora. Nossa, mano, o bagulho tem cheiro de madeira podre. Nossa. Uma mouse beer. Muita coisa lacrada, meu. Os vinhos ali que é top, porque vinho nunca envelhece. Sim, é. Né? Se quiser, sim. O vinho. Quanto mais velho, melhor, né? É? Quanto mais velho, melhor. Tipo eu, mano. Nossa. Ops. Os ovinhos aqui de enfeite, ó. Um pote de azeitona fechado. Ó, ninho, tudo embalagem fechada, mano. Toma um 10, toma só uma. Ixi. O uísque é um bagulho que. Te deixa muito doido. Não, mano. Ô, Luan. Oi. Eu me lembro de passado. Toma 10 aqui, né? Desligou. Ah, eu pensou que não carrega. Ah, mentira, me presta aí, Aninha. Não é possível que quebrou, que acabou mesmo. Sério? Carregou a noite inteira, né? Tu viu que eu carreguei, né? Uhum. Mas é porque o lugar pode sugar energia mesmo. Esse lugar é pesado, velho. É verdade. Não, eu carreguei. Tem bolsa aí, Aninha. Deixa aí no... Rapaziada, o que eu quero explicar pra vocês é que eu não sei se quando vocês estiver assistindo esse vídeo a gente descobriu a história. Então aqui a gente tá explorando... É, procurando pistas pra saber o que aconteceu, tá? E a gente não sabe. O que a gente tá falando muito é porque, ó, tá vendo os armários tudo com coisa dentro e tem muito lixo. Então, não, sabe, não é coisas que tiraram lá de cima. Eu acho que aqui era uma casa de algum acumulador, alguma coisa, porque é muito lixo pra pouco espaço, né, mano? Muita parece que é muita coisa desnecessária. Sim, pra pouco espaço. É. Não tem lógico. Posso falar Sim, pois o canal é teu. Um adendo. O que é adendo? Adendo. Começa por aí. É não adendo? Sei. Mas eu já ouvi vocês falarem, então aprendendo com vocês. Meu Deus do céu, eu tô até medo do que ela aprende. Eu escorreguei aqui uma coisa nojenta. Eu tô vendo, vi uma coisa aqui. Enfim, eu acho que eles eram da religião africana, da Umbanda. Por quê? Eu acho que não. Não? Por quê? Por quê? Lá dentro de um quarto tem os bagulhos santos. É, tem um santinho e uns católicos. Não, sim, mas pode ser... Tá, mas por que que tu acha? Não, por causa disso aqui, ó. Que é isso aí? Pemba, legítima africana, exportada diretamente da África. É descendente legítimo da tribo de Umbanda. Ah, não sei, mas que é isso, velho? Calma aí. Ah, não, é lá no vizinho. Outra coisa que eu vi que tem um monte de vela ali, vocês viram? Vela? Tem bastante vela ali, aqui, diferentes ó. Cores também. Pera, vamos ver o que é isso aqui, senhor. Vamos. Que isso? Casulo. Puta, será que... Não pode mexer nisso aí, mano? É lembra, tipo, uma semente. Rapaziada, deixa no comentário aí quem é da religião, pra saber o que é. Pemba? Uhum. Ah, mano, deu uma tontura assim, agora. Antigamente, minha mãe falava assim, ó. Moleque, se você fazer isso, eu vou te dar uma pemba. Ó, oh, tem manual de instrução. Caraca. Ah, não sei se podia estar revelando isso aqui. Eu acho que não tem problema se a gente não vai fazer nada, sei lá. Um rato comeu já. Ah, pior que eu não sei o que é. Aqui, ó. Virtude da pemba. O pó da pemba
espalhado na casa devido à entrada de maus inimigos. Posto um pouco no pó de arroz e aplicado ao rosto, atrai simpatias. Um signo de Salomão feito da pema. É, eu acho que é tipo esse bagulho de mal-olhado, Sim. essas coisas, tipo, que nem colocar sal. Entendi. É, tipo, eu acho que é Ah, ó, uma. tipo um giz, ó. Será que é de cheirar? Não, acho que não. Não sei. Pra botar na Tem aquele cara, né? rapé, né? Vocês nem é Isso é dessa muito. religião, só compraram porque é coisa de simpatia. Pode ser. Tudo fechado, lacradinho, ó. Da Ô, mano, na moral. Coca-Cola. Tá gravando de novo já? Tô. Rapaziada, a gente já gravou o vídeo aqui do Luan. E eu, na moral, tô ficando tonto, cara. É. Eu tô com medo Nossa, depois mal-estar disso, demais. isso refletir depois, tá ligado? Não, gente, não, não, não. A gente depois vai. Não. Não, tô com uma sensação ruim. É que eu não tô querendo dizer que, tipo. Talvez é por conta também do estado que a gente tá encontrando na casa, um estado bem O clima da casa é menor, pesado mas também, dá ó. uma sensação meio estranha. Tá, rapaziada, a gente não vai rolar muito porque estamos quase caindo todo mundo aqui, ó. E a pessoa, Deus o Tá ruim, livre, mano. mano. Se alguém ver que cai, já sai correndo outro pra salvar outro. Nossa, olha esse relojão aqui, ó. Nossa, que louco. Mano, só evita ficar mexendo, cara. Vamos tentar ver o que tá por cima, porque isso aí tá um. Ó, galera, aqui tem a geladeira, o freezer, tudo aqui ainda. Ó. Aqui já tiraram tudo. Freezer Já também com pega chave, com a pra não chave. roubar carne de madrugada. Pra fazer churrasco no dia. Vai continuar? Galera, Puta que aqui pariu. foi a cena que eu mais achei top, cara. Que é aqui da sala. Que é isso? Dog Era Club. aquele bagulho de veterinária. E a mesma mulher lá. A tal da Virgínia. E ela tinha bastante bichinho, gente, né? Ela é bagulho Tinha. de veterinária. Ah, tá, ela era sócia do bagulho. Galera, olha só a raizeira tomou conta aqui do da sala. Se liga, ficou tipo uma obra de arte natural, tá ligado? Lá a gente vai mostrar daqui a pouco lá perto, o que tá segurando o lustre é a raiz, velho. Ficou um bagulho muito sinistro e da hora ao mesmo tempo, sei lá, velho. Mas será que é doideira? Porque, tipo, as raízes. Nossa, que coisa boa. Não, eu tô quase desmaiando aqui, Ela vai tentando sério mesmo. achar uma entrada pra. Pra se espalhar. Vem tomar conta o que era dela. Olha o nome dessa marca. Mano, isso aqui deve ser grife. Tá vendo o nome dessa marca? Ana Paula. Com certeza é grife. Ah, Ai, do céu. Jesus. Não acredito nisso. Isso aqui era disco, ó. É, tipo, o bagulho de vinil. Eu acho que você guardava os vinil aí dentro, tá ligado? Rapaziada, o que a gente. Ai! Que foi? Ai, nada. Aqui, ó, tipo, os vinhos aqui, ó. Show. Como é que é? Champanhe, coisa arada, né? Tudo, ó. Aqui tinha. Eles gostavam de ler um livrinho também. Olha esse outro sapato aqui, ó, da Antonielli. Aê! Boa, Aninha. Mano, eu tô entontando no geral, Eu na também moral, quer tô dizer, ruim, não velho. sei mais o que eu tô falando. Eu tô. Ó, mano, não Nossa, sei tinha se é uma aranha misturado. na minha mão. Cara, tinha uma aranha na minha mão. Calma aí, eu não sei se é coisa minha, mas eu tô. Passando mal? Eu acho que eu vou cair. Ô, Rafael, senta ali no sofazinho. Ah, vou sentar naquele sofá aí e eu caio de vez mesmo. Tá, calma aí, galera. É Que porque bom, também mano. eu tava com fome já também. Não, é que tipo assim, eu tô me forçando, tá ligado? Vou pegar um ar Pra ficar aqui. de boa. Entra com ar. Vamos continuar. Ó, aqui tem uns de vinil aqui, ó. Um skin de vinil, ó. É muita informação, velho. Isso aqui, ó, aqui tem várias canetas tudo igual, que é tipo aquelas canetas de empresa. Sim. Aí é uma tal de empresa Cerâmica Artística Gisele. Peças especiais. É a mesma que tá escrito nesse papel aqui. Mas será que tinha alguma ligação? Que a dona aparentemente tinha um outro nome, não era Gisele. Pois é. Mas aqui, ó. Cerâmica Artista. Cerâmica artística, pode crer. Isso é de 2001. 2001, bagulho.
Às vezes pode ser que eles compraram alguma coisa daqui, dessa empresa. Sim. Um cara ali. Zoeira. Ah, vai se ferrar. Eu tô passando mal. Eu também, eu tô até sem falar um pouco. Rapaziada, aqui era a garagem do lugar, tá? Ai, aqui a gente vê algumas calotas de carro, ó. Tem uns bagulho de ferro. Eu acho que era tipo, sei lá. Detalhes. Olha, me desculpa se eu estiver muito bugado, mas eu tô bugado mesmo, tô passando mal. A gente tá passando mal tanto. Detalhe, tinha umas malas prontas. Sim. Ah, galera, a gente encontrou muita mala pronta. Tipo, parece que saíram corrido, ó, aqui conseguiu botar as calcinhas ali. E tentaram sair corrido e não deu. Rapaziada, olha o tamanho dessa televisão aqui. E a gente vê que é tudo os móveis, tudo de gente que tinha um poder aquisitivo muito grande, cara. Uma televisão naquela época, desse tamanho, era uma fortuna, meu. Cara, eu tô fascinada com a riqueza disso aqui, uhum. E ter deixado isso tudo pra trás. Não, mas é... Sei lá, não dá pra eu entender o que aconteceu aqui pra deixar tudo isso. Muita nojeira também. Rafa. Ó. O que é isso? Uma lanterna. Rayovac. Galera, se liga, ó, pra vocês verem. Ó, desde a cozinha, aqui no caso a sala, aqui, tudo jogado, velho. Aqui tá. Seria... Luan, tu vai sair? Vai tomar um ar? Vai lá, entra, toma um ar então, velho. Daqui a pouco é eu. Agora se... Agora vocês imaginam, entrar aqui nessa sala, olha esses lustres chiques. Sim. Com certeza tava tudo certinho. Caiu, né? Mesona aqui, ó. A mesa tinha aquelas coisinhas de biscoito, olha aqui. Essa tava lacrada e abriram, forçada. E pra vocês verem por que caiu o lustre, a raiz veio por cima, velho. Olha lá. A raizeira que saiu lá no lustre. Que da hora. Tava tudo em cima da mesa. De prata, parece, né? É pesado, viu? Eu acho que é de prata mesmo. Olha aí, ó. Não, esse aqui não é prata, não. Alumínio, eu acho. Não é alumínio, deve ser outro tipo de ferro. Nossa, tinha uma caixinha não é prata, não. De biscoito, lata de biscoito, sabe? Em cima da mesa. Vamos ali pra sala aqui agora, vem. Vamos. Ó, galera, na sala... Ó, aquele lustre ali, ó. Eu nem tinha percebido, o Luan que falou. Ele só tá ali por causa das raizeiras. Ele ia cair, só que como já a raizeira tinha saído aqui, ó, ficou preso, cara. Que doideira, velho. E aqui tem uma imagem, eu não sei se é de alguma religião ou coisa do tipo. Mas com certeza tinha um vidro aqui, ou sei lá, ou madeira mesmo, apodreceu e ela caiu ali embaixo. Tu sabe que é bem possível essas coisas aqui ser cristal, né? Sim, pô. Ó. Não, isso aqui é tudo, tem bastante dinheiro. Não mexe, pode cair. Ali a gente tem a... Como é que é? Lareira. E tinha uma... Ai, caralho. Que isso, cara? Que susto, velho. Vai gorfar. Meu Deus, que eles estão falando árabe? Não dá pra falar, velho. Nossa. Que é? Aqueles bagulhinhos. Ah, pra abrir ali, né? Dá pra ver aí de fora? É, madeira. Tem uma madeira. Não sei se... Ah, é, porque botaram pra não ninguém entrar. Não sei se vocês notaram, mas tem um tapetão bem chique tem, aqui, tem. Ó. Tem. Esse tapete grande foi uma fortuna. Uhum. Eu tô vendo no chão pra ver se encontra algumas paradas diferenciadas. Mas é muita informação, cara. Eu não consigo nem pegar em nada, tá ligado? Tão bugado que eu tô. Olha, esse cinzeiro. Pô, esse aí valeu uma... Que lindo, cara. Aqui tem um removedor de fungos e poeira, coisa assim. Ah, isso aí merece mesmo ligar aqui. E ele tá na tomada? Tá na tomada. Uhum. É por isso que eu digo, parece que saíram corrido daqui, tá ligado? Uhum. Tipo, com os bagulhos ligados todos. É, nossa, pingou 5 gotas na minha cabeça agora. Nojeira. Ô, o que é isso aqui, ó? Esses frasquinhos. Tem alguma coisa escrita? Tem, mas é vários. E é de vidro, ó. Qual é o nome? Whiskies. Ah, coisas de whisky.
Olha, vários, ó, tipo, amostra grátis. Olha que chique. Amostra grátis, não, acho que é bebida cara mesmo e vem só um pouquinho. Só pra enfeitar. Ó. Aqui, ó, tem o resto de um porcelanato muito chique, ó. Caralho, que susto. O que é? Ah, isso aqui é da minha cara. Vários porcelanas ali, gente, quebrada. Mano, aqui, tipo, sabe o que é a fita? É tanta coisa empilhada, toda coisa empilhada, aqui na cama ali, tá tudo em cima da cama. Deve ter muita coisa. Nossa, nossa. Olha isso, o cara revirar, o cara acha muita coisa, velho. Vamos esquerda. Posso mostrar uma coisa? Mas eu vou ter que pôr a mão. É só um quadro. É isso? Não sei se é um quadro, é uma foto. Valeu, Caco. Olha que beleza. A raiz entrou aqui. Não, acho que ela entrou por lá, ó. E saiu aqui. Ah, não, mas olha aqui, ó. Ela vem aqui, ó. Olha onde ela sai. Não, um bagulho forte, né, cara? Como é que pode uma raiz furar um bagulho desse? É como eu digo, é natureza, coisa nas coisas. Não tô conseguindo respirar. Eu não consigo pensar. Vamos lá, pessoal, vai. Vai, vai. Vai, concentra, vai. Bora. Tá de berrar. Ó, aqui, rapaziada, a gente já encontra uma bicicleta de academia. Nossa, muita coisa jogando debaixo da cama, mano. Tinha muita coisa de valor aqui, gente. Ó, a roupa ficou tudo no cabide, mano. Olha aí, gente, olha aí, olha aí. Eu não sei se vocês estão entendendo que a gente tá no meio do lixão. Parece o lixão da avó Lucinda. Da mãe Lucinda. Mãe Lucinda. E as coisas eram tudo... Pô, é Transamérica não, bagulho de busão? Também? Transporte. Transamérica eu acho que é uma rádio, né? Não sei, é Transamérica. Ou... Porra, você mostrou? Literário mesmo. Lancaster. Hotel. Motel? Hotel. É hotel isso aqui. Isso aqui é casa nota, quando você vai no hotel, você pega, né? Nunca peguei nada disso. Ah, ou eles poderiam ser assim, ó, muito importante e ter sempre uma ter que ter mala pronta pra viagem, entendeu? Eu acho que não. Olha aqui, tem mala pronta com cabideiro, tudo, sobretudo, eu, ó. Eu acho que eles saíram meio corrido, porque tem mala de ponta e canto, velho, cheia. É, é o que dá impressão. É, a gente não sabe, na verdade, a gente tá igual a turma do Scooby-Doo. Tentando ver o que... O que, que é? Olha essa televisão, rapaziada, intacta, velho. Ó, tipo, tem coisa atrás. Olha que loucura. Eles foram, tipo, embora às pressas mesmo. Porque, sei lá, vamos supor. Ah, você vai ficar um mês fora de casa. Aí tu vai se preocupar de tirar as coisas da tomada. Todas paradas. Isso. Tudo, tá tudo na tomada. Ali, ó. Aí, eu vi outros par de coisa na tomada também. Aquele mano. Negócio. Ó, tipo ali, ó. Aquilo, ó. É, eles não se preocuparam de, tipo, tirar as tipo coisas na tomada. Tudo na tomada. O que que aconteceu aqui, Jesus? Agora eu tô curioso pra saber o que aconteceu. Não tem lógica. Não, tem, não tem cabimento. Ó, as fotinhas de criança ali. Porque tipo assim, por mais que... sei lá, eles ficaram devendo a casa, o banco tirou e tal. Eu acho que pelo menos... muitas coisas pessoal, assim. Nossa, dá pra levar, pô. Tipo assim, ó. Entendeu? Ia levar, pô. Um relógio. Eu acho que algo muito ruim aconteceu aqui. Tenta abrir o banheiro, vai que é. Ah, mano, eu escutei o arrastado, tipo, quando tava ali dentro ali, o arrastado veio dessa direção aqui, ó. Não, mas a casa, ó, faz muito tempo que ninguém abre, ó. A teia, né? Não é dali, né? Não, nada a ver. Não, não, não. Aquelas redondinhas. Agora tem uma fotinha de criança. Creio eu que essa criança hoje já é uma moça, ou sei lá. Ela nem mexe isso aí. Parece ter alguma coisa lá por dentro também. É. A janela daqui, eu acho que é na onde você fez a intro ali, tá ligado? É tipo o final. Uhum. Ah, dá pra depois. Mas não tem, eu acho que... tem a chave tá lá do outro lado. Então fecharam por aí, mas sei lá como. Só tiver banheiro, essas paradas aqui dentro, aqui, que é o quarto do casal. Sei lá. Rapaziada, aqui a gente encontrou umas fotos bem antigas, mano. Desculpa aí, bati ali sem querer. Uma foto bem antiga. Não tá nem focando. Nossa, tô com uma coisa no estômago ruim demais. Eu tô com um bagulho, parece que tudo vai sair. É, tá ligado? Mal-estar. Tô até tremendo, velho. Jesus. Eles aqui tem uma foto meio colorida.
um plano VIP em alguma coisa. Plano VIP? Nossa, mano, olha aqui. O que é isso? É ouro? Não, acho que não. Tem um broche? É broche. Ai. Que da hora isso aqui, velho. O que é isso aí? É tipo um chapéuzinho. É tipo um chapéuzinho. Um chaveiro? É, acho que é um colarzinho, velho. Brochezinho de porco. Tá. Nossa, mano, isso aí é... Da hora, né? É tipo um chapéuzinho. É, aquele negócio de colocar no cabelo, não é? Não, é broche. É broche de pôr aqui, ó. Na roupa. Ah, tá. Pode crer. E de ficar penduradinho ainda. Dos dois ladinhos. Da hora. É um chapéuzinho muito bonitinho, mano. Delicado. Mano, na moral, eu acho que eu tô passando mal. Sério? Só fica com o microfone e pegar um ar. Eu tô quase manhando, parece? Eu tô... Sério? Não, não, mas eu tenho que ficar com o microfone. Olha que amazinho. O que eu faço? Só segura aqui, rapaz. Quer que eu grava? Vou continuar gravando? Não. Olha só. Pessoal, esse bar abandonou vocês. Eu tô passando mal, mas não tô enfrentando. Eu também tô passando mal, mas eu não vou abandonar o pessoal, tá? Tá bom? Eu tô quase gorfando. Diga, Aninha. Olha só o livro que eu achei. O que que tá escrito? O poder da macumba. Ah, talvez ele seja o mesmo da religião Umbanda, não sei. Ou estudava tipo. Sobre, né? Professor Onassis. Tô passando mal. Tá foda, né? Daqui a pouco eu vou deixar tu sozinho. Não, deixa sozinho não, tá doida? Não, tá maluca, é? Quer continuar pro outro quarto? Mostrar o outro quarto? É que, pessoal, isso aqui, ó... Tem mais um. Tem um quarto ali, que fica pra lá, que tem algumas coisas que parece que é da religião católica. Então, talvez um é católico, o outro é da Umbanda. Pode ser que seja isso. Ó, a Prisilinha, velho. Que loucura. Como que pode, né? Deixar tudo bagulho assim, né? Pô, tem um sino aqui. Ah, não. Isso aqui parece que é aqueles bagulho de cortina. Nossa, eu tô me tremendo, né? Cheio de bolsa, ó. Tem bagulho, uma bike de pedalar aqui. Outra TV de caixote aqui. É. Tem muita TV pra uma casa com pouco cômodo, sabe? Tem um quadro bem massa lá, ó. Lá no cantinho ali, né? Ó, isso aqui, ó. O quê? O que que é isso aí? É um fichário, não é? Um fichário. Tô caindo. Isso aqui? Tá não. Vendo? Não é? Não. É uma caixa com alguns livros, parece. Algo do tipo. Tá, vamos pro outro lado? Bora. Parece que eu quero fuçar. Ai, Eu tô com falta de hérnia. Tá, então vamos sair. Só deixa eu puxar mais uma Nossa coisinha senhora. Aqui. Pessoal, desculpa aí, mano, mas tá aqui complicado. O que que é isso? Acho que é um Max Colar. O que que é isso, Max Colar? Colar grandão. Ah, pode crer. Vamos sair daqui. Bora. Ó, aqui, pessoal, se liga. Pera aí, deixa eu deixar minha câmera. Ô, Aninha, me lembra de pegar a câmera aqui, ó. Onde é que tu vai deixar? Eu vou deixar aqui, ó. Que é difícil segurar o holofote a câmera. Tá me deixando com medo. Aqui é o quarto. Aqui aparente que é um quarto de criança, adolescente, algo do tipo. Mas só como que tá a bagunça aqui, ó, pessoal. Se liga. Lembrando que isso aqui tá muito perigoso, gente. Tá muito perigoso. Tem que andar literalmente em cima de tudo, ó. Olha que loucura. Isso aqui, ó. Era um coisinho que parece que eles deixavam santinho, ó. Tá vendo? Parece santinho da católica. Algo assim, ó. Olha que loucura. Tá ligado quando tá com a cabeça assim? Aham. Uhum. Parece que tá. Vai cair a qualquer momento. Segurei. Ah, quer o seu holofote? Holofote, cara. Tá. Que isso? Medalha. Medalha. Oh, okay. Oh, isso aqui é seu, caramba. Tira aí. Nossa, que bagulho. Ruim, né? Campeonato interno de futebol. É do DER. O DER não é bagulho de rodovia? 1974. Campeão. Deixa eu ver. É que da hora. Mano. Ele tá tudo. Ele tá enroscado nessas daqui, ó. Mas tem mais de uma? Tem três, ó. Essa aqui não tem nada escrito. Essa aqui não tem nada escrito. E essa aqui, ó. É, peraí. Ao amigo. Aníbal Gonçalves. Homenagem. Alá, quero TV de Rosa, Rio, 9/12/84. Nossa, mano. É uma coisa do Rio de Janeiro, parece. Mano, já é a segunda coisa que eu vejo do Rio de Janeiro aqui. Honra ao mérito. Isso aqui é de exército, de militar, eu acho, isso aqui. É de militar. Mas é honra ao mérito? Honra ao mérito. Não, tá, o outro ali é de futebol, né? Esse aqui? Não sei. Não, a outra esse aqui é de futebol e esse aqui também.
E essa aqui não. Que é essa aqui médico. Não, isso aqui é tipo bagulho militar. Só. Tá ligado? Algo do tipo. Que doideira. Galera, as roupas tudo no roupeiro. E aqui era um quarto feminino? Que da hora. Não. Aqui eu acho que não era feminino, esse aqui eu acho que era masculino. Tem roupa de menina ali, ó, rosinha. Ah, não sei. E será que ela era militar, então, a menina? É, mano. É porque é verdade mesmo, é roupa feminina. Roupa feminina. Galera, tem muita coisa aí, ó. Tem umas coisinhas lá também, mas... Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa pra cá. Tem quadros de foto aqui. Tem quadros lá em cima. O cheiro aqui tá insuportável. Eu não sei como é que nós tá aqui ainda. Não, eu assim, tô lá... Não sei, parece que eu não tô aqui. E como tá pegando, mano? O que é isso? É um brinquedinho. Ah, esse é aquele desenho, não é? Não sei. Olha aqui, isso aqui. Dólar. Não, tá tudo esfarelado. Cruzeiro. Mas é dinheiro. É cruzeiro. Mil cruzeiros. Oh, que da hora, mano. Ainda tudo esfarelado. Não tem mais. Não. Tava na carteira. Não, isso aqui não é uma carteira. Tava jogado tem em cima. Tem uma foto ali, ó. Cruzeiro, meu. Sei lá que é isso. Tá santinho ali, né? Aqui, ó, tinha mais, ó, mas tá tudo... Eita, bonequinho sinistro, hein? Ó. Esse laranja aí. Ó, oh, também não, Nossa Senhora Aparecida, ó. Aham. E ó, tem mais um aqui, ó. Tá escrito aí? Ó, oh, é da estrela. O quê? Que esse nós? Brinquedo aqui, ó. É, eu não sei qual que é. Mas ó, isso aqui é um shampoo para criança, ó. Ah, ele tem bastante coisa pra criança, ó. E tem um shampoo aqui dentro ainda. Bah, gente. O shampoo tá aqui dentro, ó. Ó. Verdade. Nossa, velho. Caramba, e sair mesmo assim, ó. Tipo, vamos de uma ou vez. Ou foram e não voltaram mais, né? Tipo. Mas mesmo assim, como é que tu vai viajar e deixar as coisas na tomada? Não faz sentido. Não, tipo, às vezes eles aconteceram alguma coisa. Próximo? Foram próximo? Vai o próximo? Não, tipo, às vezes aconteceu alguma coisa na estrada, entendeu? Tipo aquela história lá do casal japonês. Ah, verdade. Eles foram passar. Ah, eles viram que tinha bastante coisa do Rio de Janeiro? Uhum. Às vezes eles foram pro Rio de Janeiro e sofreram algum acidente. Pode acontecer. Pode ser. Isso aqui era a casa de praia deles. Ou tinha empregado. Caraca, olha que doideira. Vou continuar? Gente, tá. Pelas condições não que eu estou, não daria pra continuar. Tem. Onde é que tá? Aqui, ó, pra esquerda. Pô, ela chega a se perder, meu. Tem alguma coisa aqui? Alguma coisa ainda? Nossa, mano, eles eram viciados em bolsa. Olha aqui. Uma. Duas. Parcela de terreno. Três. Meu Deus, eu tô com parcela de terreno isso aqui, ó. Pô, terreno. 10 mil? É o canhoto, né? 10 mil? Uma parcela do terreno? Caraca, velho. Que terreno que é esse? Sai, vem pra cá, gente. Fica aí dentro, não. Nossa, morri caceta, velho. Rafael, se alguém expulga isso aí, vai achar que é possessão aqui dentro. Os vizinhos é bem próximo, Rafael. Não, a renite aqui tá como? Tem uns vasinhos aqui, ó, dos dois lados. Não consigo, eu tento, isso, eu tentei, segura. Ele sai, velho. Aqui, ó, sabe o que eu tenho? Que? Aqui deveria ter muita coisa de cristal, ó. E aí foi uma das coisas que mais levaram. Porque, sim. Ó, aqui, ó, já quebraram algumas fitas, ó. Isso aqui é de vidro, ó. Tava cheio de coisa, assim, de vidro. Aqui. Ah, não, isso aqui não é bala. Isso não é de bala, não? Ah, não, mas é de mentira. Simula, né? É. Bainha de faca. Pode crer. É daqui, ó. É conjunto. Uma coisa de Rambo, criança, né? Criança, eu acho. Adorei. Vocês estão passando mal também? Tô.
Acho que é minha vez de... Não tô conseguindo... Não tá conseguindo. Mano, tipo, vamos... Tipo, pega se aí, ficar pega revirando um pouco, assim, pega não um pouco compensa. Aí, agora eu quero dar uma... Rapaziada, a gente... Vocês viram, tá todo mundo passando mal aqui. Se tu ir, tu deixa o microfone, tá? Não, eu vou ficar. Aqui a gente conta duas luvas. Que esse é outro quarto aqui, é um... ó. É climatizador. Climatizador. Tá novinho o climatizador aqui. Uhum. Olha. Quero. Climatizador. Pô, tem uma barata aí, velho. Uma barata que deve estar socando. Rapaziada, a gente aqui, viu ó, passar uma é barata. É outro quarto, tá? Vocês estão vendo que tem lixo até a cintura aqui, Jesus. Como a gente já tá meio abatido, vou mostrar aqui por cima aqui, ó. Mas se a gente revirar, galera, a gente encontra muita coisa. Muita coisa não. Aqui é o banheiro. A mala aqui. Ó, aqui o banheiro. Aqui o banheiro tem um cheiro bom, né? Por causa dos produtos, né? Olha esse chuveiro, rapaziada. Chuveiro antigo, mano. É, aqui tem um cheirinho melhorzinho. Gente, olha as coisas aradas de marca que eles tinham aqui. Tudo aqui ainda, velho. Ó. Shampoo, desodorante. Tudo cheinho. Tudo cheio, olha né? Olha aqui. Ó. Loção. Gilete. Olha só esse talco. Tudo, tudo. Leite de rosas. Muito da hora, velho. Da hora e no mesmo jeito. Não sei bad, lá. Né? Nossa. Coisa ruim. O que é isso aqui? Vou botar o sabonete. Que da hora, eu nunca tinha visto desse jeito. Tô passando mal. Um pouquinho aqui lá. Aqui também tinha, ó. Cotonete. Reparador de pontas. Gente, tem até uma balança aqui, ó. Ah, é mesmo? A toalha, mano. Sim. É por isso que eu digo, saíram. Olha essa balança, galera. A toalha tá aqui, ó, intacta. Só de pensar que teve uma pessoa que tomou um banho aqui por último e saiu às pressas. Muito produto de limpeza. Sabonete, limpar. A Ana já tá até funha. Olha aqui, ó, de maquiagem. Uhum. Meu Deus, da Natura, ó. Isso aqui é carérrimo. Tratamento de anti-sinais, Rafa, ó. Muito caro, fecha aí. Não entendi porque tu falasse, ó, Rafa. Não, não tô falando não entendi, nada. Não entendi, não entendi. Pô, tá atacando minha garganta já. Vamos, Ana. Não vai ficar cego. Cheio de esmalte lacrado. Vem. Vamos lá atrás. Tu mostrasse o perfume? Aqui, ó, é caro. Tem um vermelho que é atualizado, mais caro ainda. Esse aqui, ó, Poisson. Tem um vermelho que é mais caro ainda. O que é isso, mano? É um shampoo, parece que é emprestado. Tá lacradinho. Gente, tem um monte de coisa lacrada mesmo. Eu vou lá na área de trás, eu já tô passando mal. Galera, tem muita informação aqui ainda, tá? Sabe qual que lembra essa casa? Aquela mulher que... Lembra, né? Lá na Jaguaruna, ah, que ficou possuída. Ah, mulher que ficou doida. Tá bem tava parecido. Tava tudo assim, sabe? Tudo estragado. Meu Deus. Tinha uns 3 computadores dos filhos. Na primeira vez. Depois, na segunda vez, já não tinha muita coisa. Galera, lá era a lavanderia. Passar. Nossa, tô passando mal na. Ah! Sério mesmo, galera. Não é zoeira. Ah. Ô, Rafa. Olê. Ô, pai, eu tô passando mal. Ó, galera, ó. As máquinas tudo novas, tá ligado? Parece que não foi furtado nada, tá ligado? É porque é aquilo que a gente falou, né? Porque. Que isso aí? O que é isso? Osso. Osso. Cruz. Ó, tem mais aqui, ó. Galera, vocês notaram que eles tinham bastante pet cachorro, porque tá cheio de caminha de cachorro lá dentro da casa, na cozinha. Aqui tem um monte de saco de... Um monte de ração. De ração. Ó, que perigo. Tem um lacraio aqui, ó.
que é isso? Ah, passou lá. Lacraia venenosa. Passou lá, ó. Tava andando. Nossa. Ixi, mano. Não, tem de bicho aqui pescando. Nossa senhora. Galera, aqui era mais um cômodo aqui atrás, né? Aí, aqui tem tudo. Tem cama. Tem um bercinho de criança que botaram ali. Tem, rapaziada, garrafa com coisa dentro aqui, ó. Tipo, da... Pepsi, ó. Tudo com... Com coisa dentro. Com líquido, ainda. Com refrigerante. Se liga. Puxa, uma coisa mordeu aqui. Não, não. O... Não, foi na perna, não foi. Não. Aqui, ó. Tudo com líquido ainda lacrado. Pepsi. Existe muita coisa, né? Fusqueta ali, ó. Galera, na moral mesmo, a gente tá um sentimento bem ruim aqui, de tudo, sabe? Abafado. É. Tipo assim, sabe que... Parece que, tipo assim, eu tô gravando outra rua Itapirubá. É, é. Mas bem eu, isso. Eu andei pra caralho, eu tô cansado, eu tô exausto, tá ligado? Suga a energia do cara, né? Que, tipo, o cara quer respirar aquele negócio ruim, né? Parece que eu tenho um negócio que quer sair, tá ligado? É. E o que que tu achou? Cara, é tipo... Uma puta de uma casa muito louca, velho, muito louca. Só que, eu sinceramente, eu não curti muito a energia que ela passa. Sim. É que nem eu falei, acho que é por conta também dela estar nesse estado que dá essa impressão, tá ligado? Sim. Então, é um negócio, um sentimento meio ruim também, que você não sabe o que aconteceu. Se a família realmente fugiu por algo terrível que aconteceu. Se eles se acidentaram em um lugar e não conseguiram voltar pra cá. A gente viu bastante coisa do Rio de Janeiro. É. Então, não dá pra saber direito o que aconteceu. Aí fica esse questionamento, né? Do porquê. Abandonar uma casa, uma puta de uma casa, velho. Bom, outros casas não, velho. E tu, né? Ah, dá um sentimento de dó, né? Porque deu tanta coisa de valor. Família bem de vida. Enfim, parecia que tinha netos, sei lá. Filhos. E é isso, galera. Como eu falei, a gente tá meio ruim já, tá muito tempo dentro dessa casa. E eu queria que vocês entendessem. E pode ter certeza que a gente vai voltar aqui, saber melhor da história, procurar mais provas. E é isso. Só tenho a agradecer a vocês aí e tamo junto. Falou!